Pela GEG, portão da Pifi, Pafi que vem, estamos em Palmeiras de Goiás. A festa monumental, alô prefeitão, parabéns, olha que show. Começa bonito lá no alto, a boiada é dura, a boiada é pesada, a HO. O cavaleiro é duro também, ele quer parar no touro, ganhou o boizão de novo. Para não, menino! Ele joga o chapéu no alto do touro, GEG é show. Jubira, Jubira se acabando. Oh, sunshine in an empty place. Take me. Let's go! Make you stay. Versão exclusiva DJ Perereca. Oh.